Olá galera, tudo bom? Hi everyone, welcome to my channel. Trabalhando, bem-vindo ao meu canal Trabalhando. Today I'm replacing this battery of the Samsung S8. It's old model. I'm using my Samsung S10 to make this video. And after this video I will replace the battery of my Samsung S10 Plus. This is the new battery. And this is the battery of Samsung 8. It's a new battery made this year. But the battery I bought to my Samsung S10 Plus, it's old battery from 2019. Bom galera, hoje eu tô aqui então trocando a bateria do celular Samsung S8. Tô usando o meu S10 para fazer o vídeo. Tá aqui as baterias, né? Esse aqui é do S10 que eu vou trocar depois. Esse é do S8. Então, so I just removed the back cover. This screw I have to remove this battery here. It is sticky. Yeah, will be a little bit difficult. Bom, galera, eu removi essa capinha aqui traseira. Depois eu desparafusei aqui os parafusos aqui. Eu tô contando 9, mas acho que 9, tem mais algumas aqui, mas enfim, eu não contei quantas. This is inside my S10 Plus. Bom, isso aqui é... Desmontei meu Samsung S10 Plus. Tô gravando com o S8. Isso aqui é a bateria do meu S8. Acho que tá com problema isso aqui, cara. Não consigo ligar ela. Pus a bateria velha de volta. I think this new battery has problem with S8. I cannot turn it on, so I'm using by the old battery. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. 请订阅和按赞。チャンネル登録といいねお願いします。Suscríbete y dale me gusta, porfa. Iscríbete y lasciami piace, per favore.